Fala, turma, mais um vídeo aí, descendo na beira do rio hoje, dar uma acampada. Aí eu aqui, minha família aqui, Rebeca, Lara, Poliana. Vamos ali na beira do rio, passar o dia. A turma aí, ó. Rebequinha ali, doido pra tomar um banho, né, Rebeca? Mas vamos tomar um banho. Agora vamos ali. Alan da Pecuária, que tem um canal aí no YouTube. Alan da Pecuária, quem não quiser dar uma conferida lá. Vamos lá, galera, ó. A estrada é longa, mas vamos lá. Vamos que vamos. Mas não tem porteira para abrir aqui. Mais uma das 10 porteiras aqui que tem para abrir para chegar na beira do rio lá. Já tem que acender churrasqueira, fritar peixe, pegar peixe, fritar peixe. Vamos que vamos. Hoje nós vamos comer aqueles peixinhos que eu peguei lá na represa no vídeo anterior. Quase chegando, gente, tá quase chegando, tá perto. O rio fica longe de casa, fica aproximadamente uns 400 metros a 500. Mas pra sair dá trabalho. Cada bagulho, tanta coisa pra arrumar. Chegando ali, ó, nessa mata aqui já é o rio. Os buraquinhos aqui, mas para alinhar a coluna. Mais uma das porteiras. Olha os perrengues ali para abrir a porteira. Enfim, chegamos. Descer aqui para encostar o carro lá mais embaixo para tirar os bagulho. Churrasqueira, cadeira. Descendo aqui, ó, o rio lá embaixo lá. A madama já tá ali esperando. Olha aí, turma. Aqui é o lugar onde nós vamos passar o dia hoje. Acampar. A barraquinha aqui. Olha aí, dá um grau aqui. Uma limpezinha aqui pra nós. A minha moça aí. Aqui é uma chumbada de anzol, Rebeca. A lana da pecuária ali. Vamos dar a limpeza aqui. Dar uma limpada aqui e montar o acampamento. A redezinha do Não Brincar o Vôlei. O lugarzinho aqui é show. O rio pegou uma água, deu uma chuva esses dias. Aí o rio subiu mais a água tá meio turva devido às enchentes que deu pra cima lá. Vamos por cá, vamos. Carvão. O que tem aqui?
Só os talheres aqui. Ó, rapaz, tem um arrozinho aqui. Misturado com feijão. Tem uma carnezinha aqui, só o filé pra nós fazer um assado aqui agora. Vamos ver o que vai ser o almoço de hoje. Olha a salada aqui, moço. Show de bola, hein? Trem chique. Ainda vamos fritar os peixinhos que eu peguei lá. Vamos deixar passar não. Frita eles aqui no disco. Ó. Do jeito que esse daqui, ó. Tá aí top. Então é isso aí, galera. É, turma, a vida aqui já tá boa já, ó. Olha lá, churrasqueirinha acesa. A mulher tá pescando, limpando os peixinhos lá. E eu tô aqui bem de boa dentro na rede aqui, ó. Minha menina querendo tomar minha rede aqui, ó. Não, eu quero que ele arrumar isca pra eu pescar. Tu quer pescar? Então nós vamos pescar agorinha, botar tu pra pescar agorinha. Eu vou passar de gordinho no canto. Vai, moça, dá certo. Ui, Didi! O fogo ali já tá bem alinhado. Ô pai, o que é isso? Olha aí. Uma faca. É o facão, Rebeca. Olha aí a Lana da pecuária aí. Dá um alô aí, Lana. Nossa. A Lana da pecuária tá vergonhosa aqui. Mas ela tem vídeo no YouTube, turma. Ela tem um canal lá no YouTube. Ela tá morrendo de vergonha aqui, mas ela tem lá. Ele corta, pai. Olha lá, ó. Poliana lá limpando os peixinhos. Daqui umas horas vamos estrear. Passar uma aguinha nesse disco aqui. Vamos queimar eles depois do almoço aí, ó. Pra tirar gosto. O fogo aqui já pegou, foi na alta mesmo. Vou dar uma esquentada no carvão aqui. A minha pescadeira aí, ó. Pescadorazinha aí. Ela tá doida pra pescar. Ué, já perdeu o anzol? Olha lá. Vamos tirar a isca aqui, Rebeca. Vamos levar lá, botar tu pra pescar lá agora. É, a pescadora já tá lá já. Não sei se vai pegar, mas tá lá já. Tá levantando? Não. Vou pegar pelo menos um aí pra nós fritar. Meu Deus, que peixe. Presta atenção, moço, no anzol. Tu não tá nem se ligando. Eu quero sentar. Sentar? Não, vai pegar o peixe primeiro, hein. Tá levando, tá beliscando lá o peixinho puxando aí. Ó, tá puxando lá, ó. Tá puxando. Ah, essa pescadora aqui não vai. É porque você tá falando e eu tenho que puxar. Tem que jogar mais pra lá, não sei não. Ih, chega mais pra beira da água. Aí tá puxando, ó. Puxa, puxa. Ó lá, tu quase pegou o peixe, ó, mas tu não tá ligado, tá querendo pescar, não tá se ligando, pescadora. O peixe puxou, não tem um anzol lá, ó. Tá puxando. Tá puxando? Essa isca tá bagunçada, tá muito grande. Vamos arrumar aí agora, vou pegar um peixe. Tu não tá nem olhando o anzol, rapaz, tá olhando o peixe. Essa pescadora aí tá fraca. Mas o anzol não tá na boca do peixe? Bora, pescadora, puxa aí um grandão. Olha, tá puxando. Ah não, porque eu tô vendo ali, ó. Esse peixinho. Rapaz, a mulher pegou um peixe e escapuliu. Pegou e soltou. O peixe era grande, e era um piau, gente, ó. Gente, eu tava quase caindo, escorregou o pé aqui, ó. Quase que eu caía na água, né, Rebeca? É, vou que pega logo um peixe pra mim. Olha aí, ó, vai puxar aí, tu não tá vendo. Tem que puxar forte pra pegar. Ela pegou um peixe e o peixe escapuliu. Pegou não, escapuliu, né? Eu não tava filmando na hora, perdi a física da mulher. Olha que lugar, que paisagem. Lugar top. Ó, Tá puxando, Rebeca? não sei. Tá puxando, não? Não sei, puxa forte. Vai.
Tá puxando não, né? Eu vi um peixe, eu acho que tava com ele. Olha aí, turma, já tá aqui no fogo, já tá amassando aqui as bananinhas. O carvão já tá com fogo aí, vamos ver. Aí o que aconteceu? Tanto que arruma trem, arruma coisa, esqueceu o sal do churrasco. Vai ter que voltar lá em casa e buscar o sal do churrasco. Senão o churrasco vai ficar sem sal. Mas eu acho que não vou voltar lá não, vou salgar com esse sal bem aqui mesmo. Salgar com sal fino mesmo. Enquanto a carne assa, nós estamos aqui, bem de boa. Daqui umas horas tomar um banho, o sol começa a esquentar já. Estamos por cá. Aí a turma foi lá buscar o sal para temperar a carne, que esqueceu. Vamos ficar por aqui, aguardar. É, turma, o churrasco aqui já está bem adiantado, ó. Quase pronto. Agora cortar a carnezinha aqui. Começar a cortar aqui, né? Aí, turma, tanto que dá filé. Ó. Cortar um limãozinho aqui. Ó. Tá top. Já até pronto aqui, ó. Aí, turma. Carne assada. Bem de boa. Limãozinho. Refrigerante aqui. Aí depois só tomar um banho. Comer arrozinho aqui e tomar um banho, né? Almoçar e tomar um banho. É, turma, ó. Prato feito. Agora é só almoço. Agora é só comer. Só comer, né, Rebeca? É. E pular no rio, né, Rebeca? É. Vamos jogar um vôlei, Rebeca? Mas no jogo você vai excluir. Não, não exclui não. Você não deixa eu jogar. Você consegue jogar ali? Consigo. E aí, a comida tá boa? Tá. Então tá bom então. É isso aí, turma. Vamos sair aqui e pular na água daqui um pouco. Olha que água. Deu uma chuva, subiu um pouco a água. Afunda agora, ó. O rio subiu muito. Ó. Lugarzinho top pra tomar um banho. De boa. Esses dias a água tava abaixo, essa pontezinha aqui tava de fora. Agora tá. Ah, tá fundo, vem não, Rebeca. Agora vamos brincar um X1 ali no vôlei. Ixi, que lá perdeu. Vai, que essa boinha aí afoga. Ai,
Vale a pena? Não. O lugar é bom, Rebeca? A rede tá niveladinha, ó. Vocês podem ver. Bem nivelada a rede. A rede tá bem niveladinha. Você é jogadora de vôlei. Bora, Rebeca. Agora é a nossa vez. Bora lá, galera. Vamos botar o vôlei. Zero. Não, tem que ir na bola. Bora, Rebeca. Ganhou, Rebeca. Viu aí? Deixa passar um pouquinho pra largar essa bola de novo. Essa bola é pra afundar. Já vou aí, Rebeca. Vai avisar, entendeu? Vai pensar, né? Passou. Ah, aqui não, aqui não. Aí é fundo, né?
usar isso daí agora. Vai. Aí, a bola que não quer sair mais. Vai. Vou usar. Vou meu carro tá rodando comigo. Espera eu! Aí, então, ó. Não, fia. Mas eu só aprendi. Já paguei já, lá tá só. Bora. Já quer coração? Eu não vi não, só vai trabalhando. Agora eu vou tirar isso. Turma, nós tá aqui acendendo o fogo para fritar os peixinhos aqui. Já tomamos um banho ali, agora as energias vai ter que ser recarregadas de novo. Aí, ó. Pelejando aqui com esse foguinho aqui pra ver se dá certo. Olha o tanto de peixe aqui, ó. Ó. Olha o tanto. Tudo na água do limão aí. É top. Tá esquentado ali, já. Tá quase no grau. Jogar um óleo ali e aumentar o fogo. Aí, turma, fogo aceso, gordura no fogo. Agora é só deixar pipocar e botar os peixes aqui pra nós comer um forrozinho assado, frito, forró, cará, beré, todo. Aí, ó. Aqueles aqui, ó. Ai. Rapaz, o óleo tá quente já, hein? É doido. Alana, aí com medo. Bota lá dos caralho, É fogo, pressão. Pressão. Agora tem peixe frito. Tem que diminuir o fogo aqui que tá muito. Tá bom, né? Tá. Deixou uma tilápia ali. Aqui tem um corrozinho, tem a tilápia, galera. Aqui é a tilápia. Esse daí é forró, caraca. Do rio. De corgo, não tem? Ó. Aí precisa até Combinação perfeita. Beira do rio comendo um peixinho frito. E os planos aqui tá bom. Olha lá, a primeira remessa já vai sair do forno. Aí, ó. Agora já vamos. Já vai sair do forno. Começar a testar, ver se tá bom mesmo. Deixa eu ver. Aí. Aí, tanto que tá filé. Top demais. E ó, isso aqui é. Pressão. Espera ver se não frita. E o fogo aí deu, foi top. Sei que não ia prestar. Daí vamos experimentar ver se tá bom, né? Tira uma desse grande as coxinhas pra Rebeca, por favor. Ó. Vamos ver se tá bom.
Tu não gosta de forró? Gosto. Quer tilápia? E quer forró. Forrozinho que eu peguei naquele vídeo anterior lá, ó. Olha quanto tá filé. Tá bom. Aqui, galera. Experimentar um... Tem sempre ir, né? Ó. Tá que tá top. Ó. E tá quente também. Tá filé, ó. Saboroso. Esse é o forrozinho do vídeo anterior. Eu peguei na represinha lá, ó, que eu falei que era boa de peixe. Ó. Tá filé, ó. É, galera. Agora é levantar o acampamento. É, desmontar, né? Limpar as vasilhas e lavar. Apagamos o fogo aqui. E que amanhã tem mais. Vamos voltar pra cá de novo amanhã. Vamos fazer uma brincadeirinha aqui na beira do rio. Por hoje é só. Tá cedo ainda. Ela tem que sair. Então é isso. Esse era o vídeo de hoje. Valeu. Quem não é inscrito, se inscreva aí no canal. Deixa o seu like. Comenta aí. Bora fazer esse perfil crescer, gente. Bora que bora. Valeu e até o próximo.